Podemos começar? Vamos lá? Gente, bom dia, obrigado a todos por terem vindo. Como de prática, nós vamos começar com uma pequena abertura do embaixador Simões, que vai falar. Tá. É que eu, eu já falo alto, então eu tento não gritar. Então vamos começar com uma pequena explanação do embaixador, que vai dar uh, um overview da visita e depois a gente abre para perguntas e respostas, como a gente sempre faz. Ok, embaixador? bom dia a todos e a todas. Ah, meu nome é Antônio Simões. Eu sou Subsecretário Geral da América do Sul Central e Caribe do Itamarati. Estou aqui hoje para falar sobre a viagem da Presidenta Dilma ao Chile na cerimônia de posse da Presidenta Eleita Michelle Bachelet. Ah, a Presidenta vai participar amanhã. Ao meio-dia da cerimônia de transmissão é, do mandato presidencial no Congresso Nacional, que fica em Valparaíso, no Chile. Em seguida, às 13 horas, ela se desloca para Vinha Del Mar, que é uma cidade que fica ao lado, a, onde ela será recebida no Palácio Presidencial de Cerro Castilho pela presidenta Michelle Bachelet. Lá a presidenta vai participar de um almoço, ao final do almoço haverá uma foto oficial daqueles presidentes que estiverem lá. Até o momento, a informação que me chegou, quem confirma as presenças lá é o governo do Chile, mas a informação que nós manejamos é que há confirmação, além da presidenta Dilma, da presença da presidenta da Argentina, dos presidentes da Bolívia, da Colômbia, do Equador, do México, do Paraguai, do Peru, do Suriname, do Uruguai e da Venezuela, além do primeiro-ministro do Haiti. A presidenta Dilma também vai manter uma reunião de trabalho com a presidenta Michelle Bachelet. Gostaria de dizer também que, com a, a chegada, ou melhor, a volta, né, podemos dizer, da, da presidenta Michelle Bachelet, mas com a chegada, dessa vez, da presidenta Michelle Bachelet, a América do Sul passa a ter três presidentas. Né, Brasil, Argentina e Chile têm presidentas. Né. Um outro fato também importante é que a presidenta Michelle Bachelet exerceu a presença do Chile de 2006 a 2010. Ah, e agora vai receber novamente a presidência de Sebastião Pinheira. No Chile, é um momento, há uma alternância de poder, né? tanto Bachelet quanto Pinheira são de correntes políticas diferentes, e isso demonstra a vitalidade é, da democracia chilena e algo é, para se notar também. Ah, tratando um pouco das relações do Chile com o Brasil, o Chile é um tradicional parceiro do Brasil. Em termos de comércio, quando nós falamos de América Latina e Caribe, o Chile está em terceiro lugar com um volume de comércio ano passado de cerca de 9 bilhões de dólares. Portanto, o Chile está atrás da Argentina, que é o primeiro, e do México. Mas é um comércio extremamente rico, um comércio muito Poderoso de 9 bilhões de dólares. O, o, o Brasil é um país também muito importante para o Chile, porque o Brasil é hoje o principal destino dos investimentos externos do Chile. O Chile tem investido no Brasil cerca de 22 bilhões de dólares, nos campos mais variados, desde. É, Plantas de celulose no Sul, há supermercados no Nordeste. É um investimento muito variado, um investimento muito elevado. É o maior investimento do Chile no exterior é no Brasil. Em relação, o Brasil em relação ao Chile, quando nós consideramos o, o, as empresas brasileiras também estão fortemente representadas no Chile. Há cerca de 70 empresas brasileiras no Chile em diversos setores. Energia, serviços financeiros, mineração e siderurgia, fármacos, setor aéreo, né, que temos a Latam. Enfim, os investimentos brasileiros no Chile chegam a 3 bilhões de dólares. Um outro ponto muito interessante para assinalar é que o nosso comércio com o Chile. Já 98% do comércio funciona com tarifa zero. Tá? Ou seja, é um grau de abertura maior do que tem o Chile, por exemplo, com os outros países da Aliança do Pacífico. Nós temos já 98% do comércio bilateral desgravado. O Chile, além de ser um importante parceiro do Brasil, também é um importante parceiro do Mercosul, a corrente de comércio do Chile com o Mercosul em 2013 subiu a quase 17 bilhões de dólares. 16,6 bilhões de dólares foi a corrente de comércio do Chile com o Mercosul no ano passado. E só para vocês terem uma ideia de comparação, o Chile com a Aliança do Pacífico no ano passado. Chegou a 10,1 bilhões, ou seja, é um comércio menor. O Chile tem mais comércio com o Mercosul do que com os seus companheiros da Aliança do Pacífico. O Chile também é um importante aliado na consolidação da Unasul. Nós temos que lembrar que Michelle Bachelet, em seu primeiro mandato, foi presidenta da Unasul. Na verdade, ela foi a primeira presidenta da Unasul quando começou a Unasul. E o relacionamento bilateral, um relacionamento. Muito amplo, nós temos com eles perspectivas também no novo governo muito boas de avançar na área de energia, educação, infraestrutura, direitos humanos. Enfim, a nossa ideia é que o Brasil esteja cada vez mais próximo do Chile e nós estamos muito felizes de ver a perspectiva de ter o Chile cada vez mais próximo e integrado na América do Sul. Bom, isso é o que eu tinha a dizer. Eu, então, é, poderia responder algumas perguntas sobre a visita da presidenta lá. Ok, vamos começar. Só peço para se identificar nome e veículo para o embaixador. Obrigado. Olá, eu sou a Ana Edgerton, da agência Bloomberg. Um, queria saber um, duas perguntas. Um, onde é que a presidente vai ficar e se ela vai dar um discurso na reunião do um, acho que será o segundo dia e se esperamos uma declaração à imprensa depois da reunião de trabalho como a presidente com o Bachelet. Ah, a primeira pergunta onde ela vai ficar né bom a visita como eu me referi é, se concentra em valparaíso e vinha del mar tá são as duas cidades no litoral. Do Chile, porque o Congresso do Chile fica lá. Tá? É importante lembrar: o Chile é um desses países em que o poder legislativo fica num lugar diferente da onde fica a sede do poder executivo. Né? Na África do Sul, tem uma situação parecida. Então, a posse é em Valparaíso e a presidenta Bachelet vai receber para um almoço em Vinha Del Mar. A, a segunda pergunta era relacionada com se ela vai fazer uma declaração após o encontro. Bom, isso eu acho que é uma coisa que é manejada aqui internamente pela pela Secom. Eu não eu não teria. Info não sei se, se, se ah, o, a gente eu... ainda não tem essa confirmação. Como você sabe, assim que for definido, a gente faz ampla divulgação para vocês. E ela vai dar um discurso na reunião de Cepal? Bem, pelo que eu estou verificando aqui em termos da da agenda. Ah, eu não tenho isso muito claro nesse momento. Não, não me parece que isso seja confirmado no momento. Que agora? Bom dia, Rony Ara da TV Globo. É, nós tínhamos uma previsão de que a presidente Dilma iria na terça-feira, iria hoje no caso, amanhã participa dessa cerimônia de posse, e na quarta-feira teria um encontro bilateral com a presidente Bachelet e também participaria dessa reunião da Cepal. Queria saber se essa agenda está pelo menos prevista? Pode não estar confirmada. E a segunda coisa, é, o Itamaraty falou na sexta-feira que o, o chanceler teria sido convocado para uma reunião da Unasul entre chanceleres e não com os presidentes. E eu queria saber se isso é, já está confirmado, se o chanceler brasileiro já está confirmado, e é, se o tema a ser tratado é Venezuela mesmo. Obrigada. Ok. Bom, primeira pergunta: de fato, <coughs> a presidenta. É, vai ter um encontro com a presidenta Bachelet é, no próprio dia 11, tá? no próprio dia 11. Não vai ser mais no dia 12 esse encontro. É, é possível que esse encontro seja na manhã do, do dia 11, mas eu não quero aqui fechar isso, é, mas será no dia 11. Tá? Em relação à sua segunda pergunta, a Cepal, é, eu tenho a impressão que, pelas necessidades da presidenta, é, essa agenda não se mantém. Tá? Ah, e o terceiro ponto é relacionado com a reunião da Unasul. Houve a presidência do Suriname, eh, atualmente a presidência da Unasul é exercida pelo Suriname, tá? Ela é rotativa, ah, por ordem alfabética de país a cada seis meses, né? e No momento ela a cada ano, a cada ano. E ela a cada ano, e ela agora cabe ao Suriname. E a, a presidência do Suriname circulou uma uma convocatória, uma sugestão de reunião de chanceleres da Unasul. Essa reunião ah, deverá acontecer no dia 12 à tarde. Tá? No dia 12 à tarde, e o, ah, o Brasil será representado pelo chanceler Luiz Figueiredo. Não, a reunião vai ser em Santiago porque aí já não é mais já não é mais dentro do contexto da posse né a posse é no dia 11 em Valparaíso Vinha Del Mar, e essa reunião está prevista para o dia 12 à tarde em Santiago sim o tema é Venezuela aqui agora Oi, embaixador, meu nome é Daniela, sou da Rede TV. Aproveitando o tema de encontro sobre Venezuela, a gente está ainda em aberto uma reunião sobre Mercosul, do Mercosul. Então, tava uma previsão de Caracas ainda neste mês, só que ela não foi confirmada diante dessa questão é, no local. A gente tem uma, uma previsão de data para essa reunião do Mercosul? A data da reunião do Mercosul ela está dependendo, no fundo, das agendas dos presidentes. Tá? Isso foi, de fato, a razão pela qual ela não se realizou. Até agora é preciso recordar que no passado houve também passado recente a situação de saúde da presidenta Cristina Kirchner e assim que eh, for possível, ah, digamos assim encontrarmos os pontos na agenda de todos os, os presidentes e presidentas, ela vai ser marcada. Aqui agora. Bom dia, Tânia Monteiro, do Jornal Estado de São Paulo. É, embaixador, por gentileza, nessa reunião, é, durante esse encontro que vai ter dos presidentes lá em, em Valparaíso, que estão indo para a posse, mas é possível que haja alguma conversa entre eles para tratar de, de, da questão da Venezuela, que saia alguma manifestação sobre isso, ou isso só aconteceria de, na reunião de chanceleres no dia seguinte? Bem, a, a, no dia 11, a posse é uma celebração para o Chile, é uma festa para o Chile, é uma festa. É, então, eu não, eu não acho que, no, normalmente, é, essas, essas cerimônias são, são cerimônias com, com vários atos. Então, os, os momentos que se tem é, para. Enfim, poder dedicar a outro tipo de, de, de atividade não não são normalmente muito grandes. Né? Agora, eu acho que na agenda, por isso mesmo, os chanceleres estão com as suas agendas abertas para uma reunião no dia 12, em que vão se dedicar no dia 12 à questão da situação na Venezuela. Não, está previsto, no, não, não está previsto, no, os presidentes sempre podem fazer aquilo que creem que é o melhor, mas, no momento, houve consenso em que o tema Venezuela será tratado numa reunião de chanceleres da Unasul no dia 12. Doutor, bom dia, é, Felipe Matoso, do G1. Eu queria confirmar como é que está a agenda da presidente. Ela vai hoje para a Vinha del Mar, e ela passa o dia amanhã, ela já volta amanhã, ela volta na quarta, e se a gente consegue saber o tema da reunião entre ela e a Bachelet. Obrigado. Bem, eu posso te confirmar que parte hoje, em relação à volta da, da, da presidenta, isso é mais a, a presidência que pode falar do que, é, do que eu. A gente vai divulgar essa agenda ao longo do dia, tá? E, finalmente, sobre a reunião dela com a presidenta Bachelet, é, ela vai discutir um pouco os temas ah, da agenda bilateral, ah, vai discutir, vai querer, é, provavelmente, é, ouvir da, da presidenta Bachelet quais são as prioridades dela, o que ela pensa fazer em relação a. Aos temas da, da América do Sul, a, enfim, e, sobretudo, tratar desse, de toda essa potencialidade. Quer dizer, um comércio de 9 bilhões de dólares, possibilidades, muitas, 70 empresas brasileiras que estão no Chile, investimento do Chile aqui de 22 bilhões de dólares. Quer dizer, é uma relação muito concreta, uma relação muito fluida, né, 98% de tarifa zero. Quer dizer, isso aí é uma situação muito muito positiva nos dois sentidos, é uma situação muito positiva. Então acho que com essa, com esse caldo todo vai se vai se trabalhar é, os pontos daqui para frente na agenda bilateral. É, Paulo Trevisani do Wall Street Journal, é, voltando à questão da, da reunião da, da Unasul, é, primeiro eu queria saber se todos os membros já confirmaram a participação é, e depois o que, que se espera Dessa reunião e se já existe algum esforço diplomático em andamento para é, ajudar a Venezuela a resolver sua crise? Bem, primeiro, quanto a. O que eu posso dizer em relação a confirmações, que nós não, nós não somos a presidência pró tempo então eu não tenho esses dados. O que eu posso te dizer é o seguinte: eu não, não identifiquei até agora nenhum país dizendo que não vai à reunião. Tá? Normalmente, quando há é, interesse de demonstrar, digamos assim, desagrado, você acaba sabendo. Tá? Mas, como eu disse, eu não sou a presidência do Suriname, eu não tenho aqui os dados, mas não tenho confirmações. Mas eu não ouvi falar de nenhum país que tenha rejeitado a ideia uh, de ir a essa reunião. Então, eu entendo que vamos ter todos lá. Uh, agora, em relação à a, a situação propriamente dita, eu acho que. Uh, os, eu acho que há uma, um, um espírito muito aberto de todos os países da região de, de conversar sobre a situação uh, na Venezuela. Agora, em termos de, de resultados ou o que pode sair, eu acho que é melhor esperar a própria reunião. Eu acho que isso não é algo que a gente possa antecipar. Bom dia, embaixador Eduardo Davis, agência F. Eh, a ver, por una respuesta anterior, entiendo, entiendo que ainda no hay data o hora eh, para o retorno da presidenta Dilma Brasil. Eh, Gostaria confirmar isso. Segundo, eh, embaixador, um, a reunión do Mercosul, ya que ter sido en dezembro, pasó para janeiro, para febrero, agora para marzo, sem data ainda, ¿no? eh, es É a primera vez que eso acontece. En Casi dos décadas de reuniones semestrales del Mercosur. Nunca había acontecido eso. Eh, ¿Se pensó ya que va a acontecer con el país que va a continuar con la presidencia? Porque entiendo que, que va a ser Argentina, que Paraguay ya no. Mas segundo entiendo también, Argentina ya perdió tres meses de su presidencia. ¿Se pensó cómo va a ser solucionado eso? ¿Cómo es que fica ese asunto? Só... Colocar a regra, o embaixador tem outro compromisso, só mais uma pergunta aqui, no máximo duas, para a gente encerrar. tá ok? Bem, deixa eu, deixa eu comentar. É, bom, a, em relação ao horário da, da presidenta, eu acho que eu já, eu já ouvi aqui que é, o, a assessoria. A gente vai divulgar isso ao longo do dia, tá? Então, isso já está tá respondido. Em relação a outro ponto, eu queria dizer o seguinte. A... São 20 anos de Mercosul, mas esses atrasos não são tão incomuns assim. Eu me lembro, por exemplo, na última presidência brasileira, que foi... na eh, penúltima presidência brasileira, que foi em 2010, por exemplo, eu já era subsecretário, eu me lembro que, por razões de agenda eh, dos presidentes, a reunião de presidente, que deveria ser eh, no início de junho ou meados de junho, acabou ficando para agosto. A presidência brasileira foi uma presidência... Curta, o que não quer dizer que foi uma presidência sem resultados. Ao contrário, aprovamos muitas resoluções, na verdade, foi um recorde de aprovação de decisões e resoluções naquele semestre. Então, isso não é uma coisa. Não, não é, esses atrasos no, no Mercosul não são, não são assim tão, tão incomuns. Em relação a ter ficado a ficar pouco tempo, eu acho que isso é uma coisa que quando os presidentes é, se reunirem eles vão sentar e vão discutir, entende? Eu acho que há uma boa vontade muito grande, há uma abertura muito grande e nesse momento isso vai vai chegar a um, a um entendimento. Só mais uma pergunta aqui a gente encerra, tá? Embaixadora, em relação à relação política entre Brasil e Chile, com a volta da esquerda ao poder no Chile, é esperada alguma mudança entre as relações entre Brasil e Chile? E só uma questão, para confirmar, em que local vai ser a reunião dos chanceleres em Santiago? Bem, é, a relação Brasil-Chile, eu acho que há uma perspectiva muito positiva, sobretudo porque o que nós temos visto em termos de. Elementos que foram divulgados sobre a posição da nova maioria, que é a coligação que apoia a presidenta Michelle Bachelet, é no sentido de que o Chile é, gost, é, tem intenção de passar a ter um papel mais ativo na América do Sul. Isso é perfeitamente coerente com a posição que a presidenta Bachelet manteve durante o seu primeiro mandato. Eu recordei que ela foi a primeira. É, presidenta é, do da, da Unasul né? e, e teve uma atuação muito importante quando houve, por exemplo, uma crise na Bolívia em 2008. Então, eu tenho a impressão que isso é uma, uma ideia muito. Quer dizer, as indicações que a gente tem é que o Chile tem a intenção de fato de trabalhar mais o tema os temas da América do Sul e as relações com países da América do Sul. É, em relação à sua, à sua à, à última pergunta, o local da reunião eu não tenho essa indicação ainda, mas isso será, será divulgado para a imprensa e sem nenhum problema. Uma última pergunta aqui, só mais uma, por favor. Embaixo. Anthony Boll, da agência Reuters. Qual será a posição eh, que sobre a situação na Venezuela que o Brasil levará a essa reunião de can canchilheiros, eh, o dia 12? Bem, a posição do Brasil sobre a Venezuela está expressa nas notas do Mercosul, da Unasul, da CELAC e agora da OEA também. A presidenta falou sobre isso. Né, em, em Bruxelas, e o chanceler Figueiredo também já falou sobre isso ah, quando da visita do ministro Reik. Obrigado. Obrigado a todos, bom trabalho, até a próxima.